Olha que linda a nossa cachoeira, Paquetá, localizada na região do Bexiga, Ilhabela. Maravilhosa por sua queda d'água extensa. Ali abaixo forma uma piscina natural onde os banhistas estão se divertindo. Lindo, vale a pena, venha conhecer Cachoeira Paquetá em Ilhabela. Litoral, essa cachoeira já fica localizada na região sul da ilha. Maravilhosa.